bom dia, bem-vindos à primeira edição do CNN Mercado. O Ibovespa Futuro opera perto da estabilidade, com leve alta de 0,04% aos 109.470 pontos, indicando uma abertura positiva do mercado por aqui. E o dólar cai 0,7%, está valendo R$ 5,14. O dia é de negociações reduzidas com a proximidade do Natal. E com a redução do prazo da PEC de 2 para 1 ano e o anúncio de nomes para os ministérios dentro do esperado, os juros deram uma aliviada e o Ibovespa caminha para fechar a semana com uma alta de mais de 3%. Outro fato que animou os investidores foi a fala de Lula ontem, quando fez o anúncio dos ministérios. Lula disse que o aumento de ministérios não significa mais gastos e disse que todo mundo vai ter que apertar os cintos. A fala foi vista como mais responsável do ponto de vista fiscal do que falas anteriores do presidente eleito. E assim, ontem o Ibovespa subiu 0,11%, enquanto as bolsas lá fora caíram por causa do PIB forte dos Estados Unidos, que mostra que a inflação pode dar trabalho por lá e os juros também. E aí hoje, então, o Ibovespa anda um pouco mais de lado, o Ibovespa Futuro está indicando um dia de abertura um pouco mais de lado, natural depois de um dia em que o Ibovespa subiu aqui e as bolsas caíram lá fora. Um outro destaque também da manhã de hoje é a divulgação do IPCA 15, que é a prévia da inflação. Ela é igual ao IPCA, mas ela mede os preços do meio de um mês ao meio de outro. O IPCA 15 subiu 0,52% em dezembro, em linha com a expectativa do mercado. O índice desacelerou levemente em relação à alta de 0,53% de novembro. E com esse dado que foi divulgado hoje de dezembro, a inflação medida pelo IPCA 15 fecha o ano de 2022 com uma alta de 5,9%. Transportes e alimentos foram os destaques de alta. Agora a gente volta a falar sobre a composição da equipe econômica do governo eleito de Lula. A avaliação feita por economistas foi de que a equipe econômica ficou com uma cara mais petista do que com uma cara de frente ampla. O impasse no planejamento, que seria anunciado ontem, André Lara Rezende seria um dos cotados, mas teria declinado do convite, e também o fato de Alckmin ter sido indicado para o Ministério de Desenvolvimento, Comércio e Indústria, indicam uma dificuldade do governo Lula de trazer nomes técnicos para sua equipe, e alguns economistas dizem que isso, inclusive, acontece depois de alguns erros econômicos aí da largada do governo petista. A gente conversou exatamente sobre isso com o economista-chefe da Rio Asset, o Gabriel Barros, que falou justamente sobre as indicações para os ministérios que são ligados à área econômica e também para os secretários que vão compor a equipe de Fernando Haddad no Ministério da Fazenda. Vamos ouvir. A gente tem um quadro que é majoritariamente petista, né? E a direção acho que está clara, assim, é uma agenda econômica que vai privilegiar essa agenda mais heterodoxa, vamos colocar dessa forma. E aí fica essa apreensão do mercado que, tendo começado já de uma forma não muito boa, né, com gasto extraordinário muito elevado, e mais esses nomes, o mercado fica bastante apreensivo sobre o que vem a seguir. Então, acho que mesmo com o Lara Rezende, muda pouco a composição. Acho que o governo está claramente com dificuldade de atrair bons quadros. Né? A gente viu em várias posições o governo indo para a segunda, terceira, até quarta opção, né, de convite. Bom, e a gente agora muda de assunto, vamos falar especificamente sobre uma ação em particular que está chamando atenção porque atingiu a maior cotação da história, é a ação do BB Seguridade. Quem fez essa observação foi o Einar Rivero, lá do Trademap, e ele observa que o BB Seguridade é a única ação que está no valor máximo em 2022, entre todas as ações do mercado que tem um volume de negociação diário superior a R$1 milhão, ou seja, de todas essas ações mais negociadas, a única que está no seu valor máximo da história é o BB Seguridade neste ano de 2022. E a gente conversou com o analista Sérgio Castro, que é do Trademap, que explicou que o cenário de juros altos é bom para as empresas de seguro que aplicam prêmio pago pelos clientes em papéis de renda fixa. Com a Selic alta, esses investimentos ficam mais vantajosos. Outros pontos que ele citou é que a empresa entregou bons resultados no terceiro trimestre, um crescimento de receita de 69%. A sinistralidade também caiu durante a pandemia, depois subiu e agora está voltando a patamares normais. E por fim, ele cita também que BB Seguridade deve entregar bons dividendos. Ele espera um yield de 9%
para as ações. Agora a gente finaliza aqui o nosso CNN Mercado falando sobre a abertura dos mercados lá fora nessa sexta-feira. Os futuros americanos e as bolsas na Europa abrem mistos, perto da estabilidade, estão tentando engatar uma recuperação das quedas de ontem. Os dados do PIB e do seguro-desemprego dos Estados Unidos caíram como um balde de água fria nessa quinta-feira. O PIB americano ficou acima do esperado, os dados de seguro-desemprego mostraram que o mercado de trabalho está aquecido e esses dois dados são aqueles dados que são bons para a economia, mas que são ruins para o mercado porque alimentam o temor de aquecimento da inflação, hoje inflação ainda alta, também de juros e também de recessão. E hoje sai o dado de inflação do PCI, que é um dado muito observado pelo Banco Central americano para tomar decisões de juros e deve calibrar um pouco dessas expectativas. O CNN Mercado vai ficando por aqui. Eu volto ao meio-dia e 45 com mais atualizações do mercado financeiro. Até lá!